¿Qué onda aquí conmigo now? Bienvenido a mi channel Computers Vibe. Últimamente, nós conversamos bastante rato com uma cuida do computador, especialmente do laptop. De como o meu laptop é um computador mais delicado e facilmente acidente não por passa com ele. Está conhecendo que o laptop e o líquido é uma mal combinação. Agora, o que eu vou fazer se coffee, juice ou água abaixo do meu laptop? Well, nós vamos fazer isso aqui agora. Primeira coisa que você vai fazer, se qualquer líquido está baixo arriba do laptop, está pago em mensura. Paga o computador mensura. Depois, você quita o wire de corrente e saca a bateria, se saca tem uma bateria, ou por saca fora. Está bom para você, com eletricidade com água não está mix. Pois sempre joga para o banho está seco. Agora você vai atender com todo o aparato que está de corrente. A maneira mais ligeira para você pagar o laptop mensura está de ter a economia de power a de hora com a screen da vira preto. Mas tanto você está para pagar o computador, mais grande é a chance da vira que o computador está ganha seriamente. Se o laptop tem uma bateria com uma porquita, saque foi o laptop e se quer se acaso ela mua, a tu pôr um cabida safe. Se tá roubando líquido abaixo arriba do computador, está arriba do keyboard, por favor pôr o laptop cara bom, arriba um towel, com a tapa abrir, maneira um veio cabeça bom. Isso aqui tá permitindo para droplar por lap, para ver que mexe com o componente lá delicado, com tá bom de keyboard. A maioria dos computer hardware, por sobreviver um moá de água, basta que o computador tá pagar. Donde paga o sistema e quita a bateria, bota quebra o circuito que por riba um corto-circuito e assim danha o laptop. Bota um corda que junto com o keyboard tem uma quantidade mais de componente né, que está de built-in, que forma parte do keyboard. Esse é o speaker né, e também o trackpad. Pois, a pergunta grande que surge está, o que vai fazer agora? O que você vai fazer seguidamente está dependendo do laptop que você tem. Esta, com o laptop está e também se você se sentir confortável para abrir o chassi para se não chegar na parte para dentro do laptop. Se o laptop está bom de garantia ainda, abrindo o laptop não caduca a garantia. Se você baixa o líquido arriba do laptop, isso aqui também não caduca a garantia. Então, por isso, você usa a discreção aqui não. Agora você vai decidir para abrir o laptop se ou não. Pois, se está bom de garantia ainda, chama a companhia que vem comprar o laptop para o que você não ajudar com ele. Quizás não por ter um vista de budget por nada, mas o gasto de reparação não necessário foi para o pot money. Mas se o laptop não está bom de garantia mais, ou se você não tem com isso, você vai decidir para handle o assunto aqui em um mês. Inafortunadamente, não está um laptop para o mundo abrir facilmente. O laptop da Apple com Microsoft está difícil para abrir e direita de bico roupa e lame o soldering está o mundo usado na construção. Tem de aparato na eita mais difícil mesmo para abrir, não. Mientras que tem outro não, está armado de tal maneira que não tem sentido para riscar abrir o chassi de laptop na e. A mim te recomendava para Google e modelo que você promete para o que conta o bizarro de laptop em particular e esta se é fácil ou difícil para abrir. Agora, se o resultado está fácil para abrir, você vai acessar aqui para se na curva para seca e parte na adem com a mua. Então, você tem três opções para escolher foi de
Kwananta, we lagen ons bij wak. Option nummer 1. Is het de Habri en chassis? Als je die zit bij Habri en laptop, moet je exporteren om te zien hoeveel dan je ding. Als je alle soba baasje bij een laptop, de componenten naar lobby zijn meer fácil om te zeggen en te testen. Maar als je baasje algo met suco dentro, met een limonade of cerveza, tipo de costa A, de componenten naar a dentro mister de haya een limpieza apropiado. En dat requeri como mister IB para un specialista. Pero si bota handig, bota un kita algún componente na pasina mo por limpia y seca na más mejor. En tal caso, lo ta basta fácil toch pa kita bo SSD of bo HDD drive y tambe e RAM. Saca un potret pro B como bota kumisa kita cos. Así na ahí bota un referencia para bota arma bo laptop back. Usa un towel of un serbete para secar cualquier parte como nota que está moa, então assim seguro como está bapa e componente não, em vez de passar towel riba não. Põe em laptop um cabine de gás, cabine de circulação de vento constante, larga e saque para um mínimo de 48 horas seca, bom. Não usa hair dryer, heater, of qualquer coisa que está supla ou manda caliente para secar o laptop com ele. Pois é isso aqui para causar mais dano no laptop que o problema que está para a mão. Depois de 2 dias que o turco está seca bom, vou pôr a arma e o laptop para trove, então rica a bateria beca dele e sente o ar com o trabalho. Vai esperar que o custo vai bom. Agora esse é tipo a nossa opção 2. Opção 2 está é som que a maioria rende nos GP. Qual é aceita? Aceita riba e laptop para um técnico direito para abo. Na loja que para abo, ele vai abusar se tem qualquer componente de dia que comece o ordem a cambiar. Não por plama, o laptop foi outro e ele vai sair seca para abo. De vez, não lo não faz e sair por nada. Não lo cobrava para entrar bom, para essa peça não com nada a cambiar de dia. Então se está um Apple laptop, tem, Apple mesmo comprava muito mais placa para você comprar com um shop com nota de Apple. Isso aqui para o motivo que o Apple junto com seu centro de autorizar de serviço, usa peça oficial genuína para direita para o laptop. Bom, por escapa sexy, dá de larga outro caminho direita para este é o laptop, mas a peça não nota de imensa qualidade. Pois esta coisa para ter em conta com ele. Esse é a opção 3. Essa aqui está dor de larga e computador pagar sem assim nada e com guarda. Bota abrir o laptop maneira de caso com a opção número 1. Opção 1 sim, bota abrir o laptop para o aqui como bem para assim. De opção 3, bota abrir a caixa de laptop. Mas bem, bota larga e líquido com a baixa riba de seca. Durante o laptop suficiente tempo para seca, lota bomba assim voral se tá disso tem que água boa plama riba bom laptop. Um coisa seguro que sempre vou pensar assim tá bolto o laptop cabeça boa riba um serbete e laguei para assim para tur água por lexa ali foi dia. Depois de 2 dias que vai laguei seca a cabina tem bom aire tá circular bota por beore para sede bom laptop e espera que o tur costa travo. Tem em conta sim com se está líquido com suco, boa plama, riba bom keyboard, e chance tem com essa aqui muito provavelmente a ordem afetar. Pois, botanhamos com um keyboard com algum de tecla não também pega. Pois, essa aqui está aí para nós, de pergunta, como por direita a tecla of tecla não que está pega? E melhor fix para a tecla não que está pega, está a dor de limpia e switch de cada tecla. Tem algum laptop como por lanta e tecla não com facilidade para se não pode chegar no mecanismo bom de dia. Para mim, joga para o laptop tá pagar e foi corrente e depois saca a bateria foi de laptop. Sempre pode um cora saca a bateria, ora pode entrar no laptop. Para mim, você compra spray de álcool isopropil junto com catuna para se não quita e pega-pega de suco foi de. Depois que a quita e tecla não afetar, spray ou baixa um tique de álcool dentro do mecanismo
te ora bota seguro que ta limpi. Sigi primi hopi biari be mecanismo ei, ora bota beise ta spuita saki un tiki, te ora bota ripara que tecla no ta pega mas. Pero no spuita mucho alcohol, posa saki po pone ku e pega pega ei, de coffee of limonada, por bai mas deep a balding e laptop. Tendo cuenta que essa aqui não está um fix completo para sobrar, está impossível para você limpar e quitar tudo com a coisa baixa e virar duro e dentro. Se suceder que o keyboard não está servindo mais, você cambia ou larga cambia o keyboard do laptop completamente. Outra coisa que você corre está para não usar arroz para ajudar a absorver a umidade. Contrário na crença popular, arroz não está a melhor coisa para usar para secar a umidade por de coisa eletrônica. Agora, passamos simplesmente e não está ajuda de processo para secar o computador mais lento. Mas bem, vou pôr com pipita de arroz se é de sistema de fria e laptop ou de porta de USB. Pois, é por causar mais problema com o líquido com a baixa de meu laptop no começamento. Pois não vale a pena usar arroz. Me te recomendamos para cozinhar e comer arroz mais bem. Pois é melhor remédio no seguinte. Evita líquido de baixa de meu laptop. É melhor maneira para evitar o laptop turna coffee ou outro líquido de magenta. Evita de ter comida e bebida de build de meu laptop. Outra opção está dor de compra um cofre especial para o keyboard que está acta como um membrano para o keyboard waterproof. Outra solução está dor de pôr o laptop em um pedestal onde usa um external keyboard com um mouse. Então que não tem que mais alto hoje. Há tem algum modelo de laptop de novo com linha de TechPad que está figura um spill-proof keyboard para prevenir líquido passar by dentro do laptop. Pero, a melhor coisa, come e bebe coffee, té, limonada ou água, não foi bom laptop computer. Assim aí, vamos evitar uma quantidade de dolor de cabeça e perdimento de tempo. Pois, Jonan, essa aqui está para uma outra edição que trata de um acidente com a mancha comum de vida diário, seja na oficina ou na casa. Bom, algum tempo que comparasse se acaso vou ter que enfrentar o dilema aqui. Bueno, Jonan, agora é tempo para nos wrap-up a edição aqui e vai preparar para a seguinte edição. Lá nos missa, tem outro se manja bem e tu restem que dá manter a regra para se cuidar da sua saúde. Até depois e... Adiós!